lá os amigos que acessam o canal, que é o Wad, a gente vai fazer um box de um sapato de couro, né? É, sapato de couro da marca Laroche. Abre aí pra gente ver. É preciso aproximar-se da essência para ser essência e abundância. Prática analisada desde a luz. Ele é de couro bem macio. Muito bom, muito confortável. A marca dele. Ele é todo costurado. Você encontra ele, qual é o nome de Figueira? Na Figueira, né? Figueira. Você encontra esse sapato na Figueira. Até. Tanto preto como branco. Tu gostou, Dó? É bem confortável. Muito confortável. Confortável o tênis. Quem quiser, é só comprar. Todo ponteado. Bom preço no momento de inverno, né? Que tá chovendo muito. E é isso aí. Ele gostou demais também. Eu tenho parceria com o PagSeguro, quem quiser alguma máquina do PagSeguro, é só acessar os links que eu deixo no canal e executar essa compra de serviço. Moderninha de mato, câmera na frente, câmera atrás, flash lab, sistema operacional Android 4G, Moderninha X também, PagFone também. Deixa o link aí também, são 7 máquinas do PagSeguro. Deixa o link do mercado, pago Point Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash lab, sistema operacional Android 4G, Batman, vai ter sapatos novos. E deixa o link, deixa o link aí. Do Mercado Pago. E se inscreva no canal do Neon Jazz, estamos juntos. Tu gostou do sapato? Foi confortável? Vou demorar muito para comprar outro. É, tá vendo? Esse ele é um vai demorar bom, muito. Tchau, tchau. Um abraço a todos.